Nubank ou Banco Inter? Quem é melhor? Os dois bancos digitais mais queridos pelos brasileiros têm muita coisa em comum, mas dividem a opinião dos seus clientes. Nubank de longe tem um app muito mais fácil e intuitivo de mexer. Porém, o Inter tem um programa de fidelidade que dá cashback em todas as versões do seu cartão de crédito. Ambos têm plataformas de investimentos completas. Porém, a plataforma do Inter é completamente integrada à conta digital. Enquanto que no Nubank você tem que acessar a Nuinvest de forma separada para ter acesso a todas as modalidades de investimentos. Para que o seu dinheiro no Nubank possa render todos os dias, você tem que colocá-lo em uma das suas caixinhas. Já no Inter, você tem que investir o seu dinheiro em algum CDB do banco. O cartão ultravioleta do Nubank é um bom cartão, porém o processo para você consegui-lo é bem difícil. Enquanto que o cartão Black do Inter é um cartão que tem uma política muito clara para você conseguir. Levando em consideração tudo isso que eu falei aqui, eu prefiro o Banco Inter. E você? Não esquece de seguir para mais. Uai, seu app de vídeos curtos.